E aí, galera, hoje estou trazendo para vocês uma parceria com o canal Anime Art. Ele vai estar desenhando Meliodas. Então passem no canal dele porque tá muito top. Vou estar deixando o link do canal dele na descrição. Então fiquem com o vídeo e até a próxima. Obrigado por assistir. Se gostou, deixa um like, se inscreva para não perder os próximos vídeos, compartilhe o vídeo para os amigos, isso ajuda bastante o canal.